Ball! Marcar, né? Marcar muito no meio. Tava demorando, mano. Demorou, mas sempre aparece. Sempre, pra deixar o cara irritado. Agora é hora de assistir minha inspiração diária, né? Agora eu vou. Passa. Caraca, eu tô doendo muito, cara. Ô, mano. Ô. Não. Levanta. Levanta. Ô, levanta e vai andar, mano. Para, não.
mano. Vai. Solta. Levanta e vai andar. Uma vez eu não vou chamar minha mãe aqui. Seu puta. Olha o Nutella aí, mano. Tá louco. Fico puto que você começou a chover também. Dá só um olhozinho e vazar também. Salve, maroteixo! Acabamos de finalizar o vídeo, estamos abaixo de chuva, tá chovendo, tá, mano. Tá chovendo, rapaziada. E, mano, se você gostou desse vídeo, rapaziada, a gente fez com muito carinho pra vocês. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho pro YouTube recomendar os vídeos, né, que ele não tá recomendando. Comenta muito, compartilha com seus amigos, que vai fortalecer muito mesmo. É isso daí, não esqueça de ir lá no site, tá aqui na descrição o site da WBlackSkate, também o site do meuskate.com. Corre lá e use o nosso cupom WBLACK10, ganhe 10% de desconto. Esse foi o vídeo, até o próximo vídeo, marotejo!